Rafael. O mais lugar do pai agora, ó. Oi, Lipe. Cadê o Felipe? Tá filmando? É. O pai. Bora, dá teu alô. Olha aí, até o alô. Tá, pô. Aí, eu vou dar teu alô, galera. Peixe aí, ó. Peixe tá lá, ó. Chapa, ó. Aí, ó. Tomei. Mas não vai gostar que tem o cara de Uruguai, porra.